Sim. Ai, desculpa. Mas eu vou fazer a mesma coisa que você. Certo. Mas agora é pra puxar. Ela vai pagar pra todo mundo fazer isso. Protocolo. Gente, antes de vocês começarem, eu vou ligar a luz pra vocês trabalharem com. Elas não têm energia, né? A lata. Acho que não, pode, né? Não, pode usar, pode usar. Pera aí, gente, que eu vou ensinar vocês a passarem, tá? A luva é pequenininha, achei que o pé era aquele pé maior. Ó, esse dedinho vai nesse. Aqui. Olha, presta atenção. Esse dedinho vai nesse. Aqui. Isso, esse vai nesse. Vai, encaixa o dedinho. Aqui é a marquinha do dois, tá? Faz assim, ó. Puxa. Quantos ml de água? 10 ml. Tem um dosador aí. Pergunta a moça quando ela vier. Agora a gente vai colocar água. Aí você faz a mesma coisa com esse daqui também. Aí você pega aqui. Esse adesivo que tá falando já tá colado. Você aperta aqui. Dá uma leve estadinha. Agora fecha. Fecha, dá uma leve estadinha. Fecha muito, mas dá mesmo. Todo mundo desses frasquinhos que a gente chama de Ependor. Você sacudiu? Cada um vai pegar só um. O outro vocês sacudiu? Vocês não usaram? Agora põe a pimenta. Aqui não foi usada. Vocês não usaram? Vocês vão pegar um maior. Abre. Pega tudo que tiver aqui e coloca no palco que vocês. Pois o a vocês né? Marcaram. Aqui. Isso. Então você pega. Aqui. Esse aqui é dela. Tá, obrigada. Abre pra mim, então. Segura aqui. Colocaram, vocês fecham e a gente vai homogenizar bem. Vocês podem chacoalhar bastante. E aí, Bebeca? Vocês estão vendo que as enzimas elas. Mostra aí, Bebeca. Como é que tá a sua mistura? Elas podem perder. Legal. Essa e a sua, Lala? Deixa eu ver. Cientista Júnior. Vai lá, vai ganhar agora o emblema de Cientista Júnior. Bem. Você põe ela pra mim? Aí a gente vai colocar fitinho, vai ficar agora a gente vai ver se teve liberação de açúcar. Vamos ver se tem açúcar aí dentro. Açúcar. De glicose, que é o açúcar. Então a gente vai ver se realmente teve a liberação de açúcar. Os palcos que vocês colocaram em cima. Nem graça, nem então o que vocês vão fazer? Vocês vão abrir os dois palcos. Vocês podem fazer um de cada vez também, se ficar muito difícil. Vocês vão pegar uma tirinha e enfiar no palco e a outra e enfiar no outro palco. Aí conta 30 segundos. Deixa ela dentro. Depois de 30 segundos vocês tiram e espera secar. Mas a pontinha. A pontinha verde conta pra 30 agora. Sim? Já vem. Essa vai ficar. Deixa a tirinha rápida. Agora compara aí. Negativo. Pode pôr. Conta. Deixa aí, conta até 30. 1000%. Não, você conta. 1000? 2. Você não vê. Ficou marrom? Quanto mais marrom, mais açúcar, né? 2. O seu tá com. Tá de escala. O meu tá com mais açúcar. Tá mais marrom. Você ficou bem marronzinho. Legal, ficou bem marronzinho. Bem. Não. Bem formado o açúcar. Aqui então as meninas fizeram um experimento para extração de etanol a partir do bagaço da cana, da biomassa. Tá vendo? Isso quer dizer o quê? Que o que teve colocou isso?